Hoje é assim, viu? Só tá ali, só que nas notas. Deu uma brigadinha, se afastou e tá ali só que nas notas. Chamei ele, canto baixo. Isso. Chamei ele pro combate. Ô, canto baixo. Eu só tá ali só que nas notinhas. E o canto baixo tá aqui chamando ele. Aí, ó. Chegou. Chegou de novo, solto aí. O canto baixo chamou, ele veio. É desse jeito. Coisa na vida, o canto baixo tá nativo, viu? Ô, caboclo, velho doido. Cuide, a coisa é certa, viu? Isso é a saída, viu? Isso é a saída. Na vida é desse jeito, pertinho. Isso é desse jeito, só canto baixo.